Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media GMMTV e clique também no botão de notificação. Pedido no Parlamento Nacional ato ba governo banhira debate pedido si Presidente da República Francisco Guterres Luolo ba autorização extensão estado de emergência badala sanul resinen terça semana ini. Ia diskusang pedido extensão estado de emergência ne bancada parlamentar hoto propõe ba governo atu taka total ponto entrada sira liu-liu fronteira terrestre hodi prevene movimento ilegal tamba variante delta ahumanas ia nasang vizinho Indonesia. Além de né, representante povo Siramos recomenda ba governo atu acelera processo execução orçamento liu-liu fundo COVID-19 tamba equipa linha frente to agora se da objetan direito ba subsídio. Fui la lais neita rona kata varianti fon COVID-19 nian honaran delta tamo noi he Timor Leste. Realidade da neha tudo kata maski ta estende on estado de emergência badala sanulu resin Lima, ohin se badala sanulu resin nen, mai be ita la fotilisan ruma atu evita importação vírus COVID-19 nian mai Timor Leste. I haduni periodo estado de emergência nian maka vírus COVID-19 haksoitu si fronteira, batun tih município Baucau, iha Baucau mak virus ne dolar torai kotu no sai bura sheh dililarang no ikus mai daat ba município Sirhutu. Governo de facto ne incapacidade at controla fronteira no município Sira ne be liga direta ba capital dili ne mak loke espaço ba virus COVID-19 tama mai Timor Leste ne be hamate ona Timor Oang na in ruanulu resinen no contamina ona Timor Oang liu na in rihun sanulu. Parlamento Nacional, la bele hatudo ninia, incoerência ou falta de sinceridade ba povo toma. Tamba Parlamento Nacional e ané, la os tempo campanha, tolo campanha. Tá ainda nem que Covid né, mora sida que ita la bele politiza. Só medida sira neve, Governo halo sacrifício toma. Redação buca medida serenema com o lorong mate ou itabele controla Covid e itenerai. Tá ainda nem o povo Timor-Leste toma. Italalica rona político sirenebe. Redação lá e responsabilidade política ou moral perante o povo idane. Povo né tem que morrer. Outro tem que ramuto halo esforço para combater a pandemia Covid, né? Oitavo governo constitucional, AMIFIER, e Hakbi toma ato combate hasoru moras idane, hanesan funu ida. AMIHUSU na fatin ba governo ato tal atenção prioridade liu ba ponto de entrada sira. Liliu ponto de entrada Rússia fronteira terrestre, tamba ponto de entrada fronteira terrestre, mas sai dalang alternativa ba povo atu ultrapassa fronteira ilegalmente. O objetivo ka razão oi-oin nebe obriga sira hakat liu fronteira. Rússia ba PNTL nebe maka destaca iha áreas fronteiras, atu toma medidas rigorosos ba vigilância e a fronteira, tamba fronteira terrestre, maka banhira fronteira terrestre rahu descontrolado, risco bot, mak itahoto seisimo, Rússia e Danê. Taca a fronteira total. Entidades governamentais, serviço, tem que amuto, tem que integrado. Na FATIN, mantém regras, Organização Mundial de Saúde, no Ministério da Saúde. Questão corona, ka questão delta, não mate, né? Hau atu atendei, bancada kunto atu afirma. Saúde e ema ira gne limang. Mate, né? E maroma gne limang. Nebe lalika tau kida. Fiarang, laboing. Fiarang, laboing, lau spirit bosnya karak. Fiarang, laboing, husu atu ema ototu, fiarang, laboing. Fiar ba maroma. Pedido autorização se chefe Estado, quando a declaração estado de emergência para o Parlamento Nacional, né?
aprovou na lihusi eleição nominal com voto a favor sanulo resin valo, abstenção sanulo resin tolo, contra zero. Agostinho da Costa, Elio Gaio, GMN.